Nice. <laughs> <laughs> no kidding oh well, so hold on let me see if i can do my does it show here and then if i do this Start over. <laughs> okay. I am going to. Um. <clears throat> okay. Hello everybody. Welcome to your English live, your English class. I'm really happy to be here. I'm going live. Um pouco atrasada, porque não tava funcionando. E aí, vocês vão ver que eu tinha uma carinha engraçada aí. <laughs> Mas eu não achei que ia fazer essa cara engraçada, entendeu? Quando fosse live. Então, por isso do atraso. Mas eu quero saber como que vocês estão, né? Quem está presente, me dá um hello. Eu vou colocar aqui no do meu, do meu celular. Minha cara tá me entregando, eu acabei de acordar. Mas... Estou muito feliz de estar aqui para poder ensinar inglês para vocês. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre adverbio. Então, vocês já sabem. Se tiverem alguma dúvida, é só mandar aqui no chat. Se você tiver uma dúvida depois que essa live for online, você pode conferir lá o meu Instagram, tá bom? Eu acho que o meu áudio hoje está bom porque eu tenho um novo microfone. Eu estou chique agora, meu bem. Agora eu estou chique. Cuidado para não apertar, nenhum. Isso aqui. Mas enfim, vão mandando aí mensagem. Eu vou esperar um pouco as pessoas chegarem antes da gente começar. Também vou eu vou copiar é, o link dessa live, né? Que é, que é bom, é interessante. Então, peraí, para eu mandar para vocês lá no Telegram. Então, se você não está no meu time do Telegram. Me segue lá. Todos os links estão na minha bio. Todos os links estão lá na bio do meu Instagram. Beleza? Então é só checar. Eu geralmente compartilho algumas coisas no Telegram. Não é sempre. Eu estava muito mais constante. Mas agora eu tenho muita coisa para postar. Tanto no Instagram como aqui no YouTube. Então acaba que eu peco um pouco lá no, no Telegram. Mas me siga porque eu realmente posto algumas coisas que eu não posto. Tanto no Instagram. É... ou no YouTube, tá? Então, por exemplo, materiais das lives eu mando lá, vídeos para vocês praticarem a live eu mando lá no, no Telegram, os links também das lives eu mando lá no Telegram. Então, não não deixe de participar do grupo. O que mais eu gostaria de falar? Não sei, não sei, mas eu acho que a gente pode começar a aula de hoje. E como eu falei, são aulas de advérbios, né? Então a gente vai ver a importância de saber sobre advérbio. E aí de novo, né? A gente vai ter vídeos. Eu gosto de colocar vídeos, mas os vídeos estarão disponíveis, isso mesmo, lá no Telegram, como eu acabei de falar para vocês. Então peraí. É engraçado que quando eu começo a abrir as coisas aqui do meu computador. É, eu abro tudo. Tudo de uma vez. Entendeu? Tudo de uma vez. Então, essa aqui vai ser a nossa aula de advérbios. Mas eu vou colocar no PowerPoint. Então, essa é a nossa aula de hoje. Deixa eu ver se assim fica bom. Acho que fica, né, galera? Acho que fica bom assim. Quem for chegando, dá um alô, como sempre. Ah, ficou bom. Então, vamos começar. Um pouco atrasado o vídeo, mas enfim. Let's talk about adverbs. Essa classe vai ser, Essa aula vai ser ministrada por mim, Adriele Petsney, né? se você não me conhece, moro aqui nos Estados Unidos. Vim em 2016 como au pair, decidi ficar. E hoje eu ensino inglês. E eu, a minha missão é ajudar todo mundo que quer ficar fluente em inglês. Então, sempre que vocês tiverem alguma dúvida... Se quiserem estudar, podem sim conferir o meu Instagram e também aqui o meu canal de YouTube, porque tem muito mais. Tem algumas aulas que eu já dei. Né? Eu estou com uma meta lá no Instagram: 500 seguidores e eu faço uma semana de aula de inglês. Então não percam essa. O meu Instagram é segredo da Nessa aula você vai aprender sobre advérbios, o que eles modificam, como eles são usados, por que são usados, quando são usados, exemplos e exercícios. É então, uma aula bem completa. Então vamos começar. Let's do this, ok? Primeiramente, é de tudo, né? Muito obrigada por estarem aqui. Eu sei que não é fácil estudar inglês numa sexta de manhã, onde você quer dormir, descansar. É onde você quer fazer várias outras coisas, então se você está aqui, você tem uma meta e não se esqueça dessa sua meta. Não se esqueça do porquê você está aprendendo inglês, porque aprender inglês é possível, sabe? Não interessa o quão difícil seja para você, frustrante, continua, persista, porque vale muito a pena. E se você não estudar todos os dias, e se você não seguir as dicas de professores, você não vai melhorar, tá bom? Então, é super possível, depende só de você. Então, qual que é o seu sonho? É aprender inglês? Então, vamos nessa. O que são os advérbios e, e o que eles modificam? Né? Então, os advérbios, eles podem modificar o verbo. Então, ele, o que é um verbo? Primeiramente de tudo, um verbo, ele descreve a ação do meu sujeito. Quando nós falamos que o advérbio modifica o verbo, ele dá mais informação. Ele descreve ainda mais, entendeu, aquela ação. Os advérbios podem modificar também os adjetivos. Então, o que são adjetivos? São palavras que descrevem o meu substantivo. Então, ou alguma coisa ou alguém. O meu substantivo é aquela pessoa que está praticando a ação na minha frase. Por exemplo, I like ice cream. Qual que é o sujeito dessa ação, dessa frase? É o I, I. O like é o verbo. Ice cream é o meu substantivo. Agora se eu falo I like strawberry ice cream, então eu estou dando um sabor para o meu ice cream e também estou descrevendo o sabor dele, não é? Então aí o strawberry ele vira adjetivo. E eles também podem modificar outros advérbios. Então, advérbios, eles modificam verbos, adjetivos e outros advérbios. E os advérbios são os modificadores, modifiers. E aí, quando nós falamos modify, né, quando nós falamos modificar, ele descreve ainda mais aquela palavra que ele está agindo sobre. Então, em inglês, is to describe a further about the word they are acting upon. E eles dão mais informação sobre aquela palavra que eles estão modificando. E ainda advérbios, eles que eles can. Eles podem modificar uma frase inteira. Vocês vão ver aí mais para frente que advérbios podem modificar uma frase inteira. Então vamos ver o um exemplo aqui, ó. I like that blue shirt so much. I like that blue shirt so much. Eu gosto daquela camiseta azul demais. Né? Então eu gosto demais daquela camiseta azul. Então vamos ver o que é cada um, cada um aqui nessa frase. Drielly, mas por que eu tenho que saber adverbio? Sabe? O adverbio ele enriquece o jeito que você fala e ele descreve as coisas um pouco mais. Quando você está cansada, você não fala assim: I am so tired. Né? Eu Estou muito cansada esse muito é um advérbio ou quando você fala assim um, I slept so much eu dormi muito o muito também é um advérbio então ele enriquece a sua frase ele dá mais informação e é por isso que é importante saber sobre advérbio eu tenho que saber regra eu tenho que saber o que é modificador não você tem que saber como usa por isso que eu estou mostrando a regra então o I nesse caso é o meu Sujeito, subject. O like, ele é o nosso verbo. O adjetivo é o blue. Por quê? Porque ele está descrevendo quem? O substantivo. O nosso substantivo é o shirt. Então, se o blue está descrevendo, dando informação sobre o substantivo, quer dizer, então, que ele é um adjetivo. O so much é um advérbio. Por que, que ele é um advérbio? Porque ele aqui está descrevendo o quanto eu gosto dessa camiseta. O quanto que eu gosto? Ah, muito. Eu gosto muito. Então, ele é um advérbio porque está descrevendo o verbo like. Então, ele fala assim: você pergunta para o verbo. Quanto? Quanto que você gosta dessa camiseta azul? So much. Muito. Então, ele virou o nosso advérbio. O that, ele é um pronome indicativo, não é? That. That. Não é problema indicativo? E é isso. Aqui foi bem facinho. Então, os advérbios eles geralmente são fáceis de se encontrar porque eles acabam em li, em ly. Mas nem sempre. Nem sempre. E tem algumas ainda classificações de advérbios Por exemplo, então, ó. I work at my house. Qual que é o advérbio aqui nessa sentença? Acaba com LI? Não. O advérbio, nessa sentença, ele não acaba com li. Ele é o at my house. Esse é o nosso advérbio. Por quê, Adriele? Três palavras? Sim, três palavras, porque aqui ele está falando aonde. Ele me dá a informação aonde. Então, I work. Aonde você trabalha? Ou oh, at my house, na minha casa. Então, na minha casa dá mais informação sobre aquele verbo. Né? Ele responde a pergunta "aonde", portanto ele é um advérbio. Vamos falar das categorias. Temos os advérbios de maneira, então adverbs of manner, que aí responde a pergunta "how". Por exemplo, "Dreally works effectively. Como que a Drielle trabalha? Effectively. Então, os de maneira, eles vão responder a pergunta how. How. advérbios de place, que são os advérbios de lugares. E aí, eles vão, vão responder a pergunta where. Where. Então, Drielly works at her house. Where Drielly works at her house. Então, aqui eu estou respondendo a pergunta aonde. Outro exemplo. I am driving... At, I'm driving the 360. Então, 360, nesse caso, virou o meu adverbio, porque ele está falando aonde que eu estou dirigindo. Entendeu? Então, sempre aonde. Advérbios de frequência. Adverbs of frequency. E eles vão responder a pergunta com frequente. Então, how often. How often. Drielli works every day. Então, how often does Drielly works? Qual a frequência que a Adele trabalha? Ah, todos os dias, every day. Então, o nosso advérbio aqui é o qual? Every day. Porque ele me responde a pergunta, how often? Temos advérbios de tempo, adverbs of time. E eles vão responder a pergunta, quando? When? when. Então, ó. Drielly worked all day yesterday. Drielly worked when? Yesterday. Então, yesterday virou meu advérbio porque ele está respondendo a pergunta quando, when. E temos adverbios de propósito, de purpose, e aí eles vão responder a pergunta why, por quê? Why? Drielly worked all day because. She had to give a class. Então, a Adriele trabalhou o dia todo porque ela precisava dar uma. Uma aula. Como assim o volume está baixo? volume está baixo? Porque ela precisava dar uma aula. Para mim, o volume está de boa. Uh, todo mundo que está assistindo, vocês conseguem dar um feedback, como está o volume? Para mim, o volume tá de boa, tá funcionando aqui, ó. É... Funcionando. Tá funcionando. Posso colocar até mais perto da minha boca um pouco o microfone, mas até onde um eu sei, tá, tá funcionando certinho aqui. Então, todo mundo me ajuda aí. Dá um feedback. Feliz, Adriana, que você tá aqui, pelo menos. Gente, manda um alô quando vocês vão chegando pra eu saber quem tá aqui e a gente poder conversar. Hello, how are you? Tá melhor agora. Tenta aumentar o volume do celular também. Porque, pra mim, aqui na hora que eu. Eu tenho no celular também. Estou no celular, ó. Estou aqui no celular. Porque daí eu vejo as perguntas aqui no celular. E aí, quando eu aumento o volume, eu consigo me ouvir. Tá melhor agora. Tenta aumentar o volume do celular também. Mas, pra mim, do celular aqui, quando eu aumento o volume todo, o áudio tá de boa. Então, não sei. Pra mim, no meu celular, tá de boa. So, se você me and e o áudio não está funcionando bem, por favor, mande uma mensagem. Não sei, gente. Eu realmente mudei de microfone porque o outro estava dando muito trabalho para mim. Então, aí eu comprei um outro mais é chique. Ó, esse daqui veio do Polo Norte, como vocês podem ver, cheio de. Brincadeira. Não veio do Polo Norte, não. Vamos continuar aqui então, já que o microfone funciona agora. E aí a gente está falando sobre os advérbios de propósito, que eles respondem à pergunta why. Né? Então, por exemplo, se eu estou respondendo a pergunta why, a minha resposta vai ser um because. Because she had to give a class. Aí uma uma coisa aqui, né? Quando eu estou conversando com alguns alunos, ou conversava. As, eles confundiam muito essa questão de why e because. A gente utiliza o why quando é pergunta. Why are you here? Por que, que você está aqui? I'm here because I have to work. Eu estou aqui porque eu preciso trabalhar. Então, why é o porquê da pergunta. E o because é o porquê da resposta. Mas por quê, Adriele? Não sei. Nós, por exemplo,. Em português, temos quatro porquês. Então, eu acho que decorar why, because, também não é muito, assim, difícil. Porque quatro porquês em português também eu não vejo a necessidade. Nem eu sei usar, às vezes, os quatro porquês, né? Mas, aí, presta atenção. Para alguns níveis, a gente pode, sim, utilizar o why na resposta. E aí, vai de muito mais estudo. Então, se você não está familiarizado com isso agora, nem se preocupe de utilizar, Tá? Esse why, quando ele, ele é usado, por exemplo, como porquê de resposta, ele é num contexto muito mais formal e acadêmico. Eu já usei, por exemplo, em redações, em essays. Então, só lembra: why, pergunta, because, resposta. Então, advérbios de maneira, eles falam como que alguma coisa foi feita. How a verb is done. Most verbs, a maioria desses verbos, eles acabam em ly, L-Y. Então, alguns exemplos. Neat, neatly. Neat é uma coisa muito organizada, muito limpa. Neat. E aí, está muito limpo e você descreve né, o seu verbo como maneira, ele vira neatly. Neat também pode ser aqui um slang, uma gíria. Sim. Quando alguma coisa é muito legal, muito cool, neat, você pode falar neat, mas aí não como advérbio, só como a palavra neat. Tá? Então a pessoa pode, o lugar pode estar neat e, a, e você, como slang, como gíria, pode falar oh, that's so neat. Slow and slowly, né? devagar. E slowly seria o advérbio do devagar e aí aqui é às vezes essa é uma palavra um exemplo clássico né que tem algumas palavras que não precisam mudar de forma para ser advérbio acredita se eu utilizar somente o slow como advérbio tá certo não preciso adicionar o ly. é que muitas pessoas gostam então aí virou aceitável tá então slowly and slow quick and quickly quick quickly tá então rápido rapidamente quick quick quickly quickly rapidamente sad a pessoa triste sad and sadly sadly e aí pode ver aqui que a gente fala o é né? então tem que abrir a boca mesmo sad sadly sadly para fazer esse som certo calm Calm, calmly, calmly, então calmo, calmante, talvez, em português, e aí seria o adverbio de calm. E uma coisa também aqui de pronunciação que as pessoas erram é não falar o M. Então, em palavras, por exemplo, como cream, né, que é o creme, C-R-E-A-M, C-R-E-A-M, as pessoas não, acabam não falando o M. Às vezes eu vou assistir alguns canais de maquiagem e tem o Baby Cream. Aí vocês não falam assim, ó, cream. Vocês falam cream, cream, cream. E aí seria o N. Então, toda vez que uma palavra acabar em M, tem que fechar os lábios, a boca. Senão, não vai sair o som. E sai um som de N e sai errado. Não soa legal. Então, calm, calm, cream cream, tá bom? Uma dica de pronunciação, porque é um erro que muitas pessoas cometem. Então, calm and calmly, calmly, calmo e calmante. Loud, que é uma coisa muito alta. Loud, que é como eu gostaria que o microfone tivesse agora. Então, alto. Loud and loudly, loudly. Então, alto e aí eu não sei como que ficaria em português o adverbio de loudly, mas ó alto de volume, viu? Porque alto de tall de altura é outra palavra. Então você não pode falar que ah, aquela pessoa é so loud no sentido dela Ela é muito alta no no, vejo, no no jeito de falar ou assim quando você levanta de manhã você quer ficar bem silencioso e aí você começa a abrir porta fechar a porta guardar panela faz aquele barulho oh that is so loud Aí sim, mas eu quero falar de tamanho e eu falo, oh, she's loud. Tá errado? É tall, né? Então, tall. Então, ó, sadly went home. E aí nós vamos perguntar a pergunta pro nosso verbo. Drielly sadly went home. Qual que é o verbo? Went. Como? De que maneira que a Adrielle foi para casa? Triste. Então, sadly, sadly. I nearly killed him. I nearly killed him. Então o nosso verbo é kill e qual que é o nosso advérbio é o nearly. Então, eu quase matei, ma ou matei. Eu quase o matei. Né? Então, o nearly é o nosso advérbio, o kill é o nosso verbo principal. Tá? E o him é a pessoa que está recebendo a ação, então é o nosso pronome e também objeto direto. E o I é o nosso sujeito. Eu tenho que saber a regra, eu tenho que saber o que, que é sujeito, o que, que é verbo e advérbio Não. Tem que saber como usar. Como que você sabe como usa? Tem que praticar. Então, depois dessa aula aqui, você vai lá praticar, beleza? Então, se eu falar really said went home, tá errado. Porque eu tenho que ter a forma do meu advérbio, que é o Y. Se eu falar I near kill them, está errado, porque eu preciso de um advérbio. I nearly killed them. E aí vamos para os advérbios de lugares. Né? Então, o um advérbio de lugar ele vai responder a pergunta: aonde? Aonde é que esse verbo está? Aonde é que esse verbo está acontecendo? Aonde que a ação está acontecendo? Where is the action happening? Where a verb is? Então, alguns verbos, alguns advérbios de lugares podem ser o here, que é o aqui, o there, que é o lá, lá, o nowhere, que é em nenhum lugar, nowhere, out, que é fora, in, que é dentro, at, que é um lugar específico. E somewhere, que é em algum lugar. Então, ó, por exemplo, There are flies everywhere. Flies são moscas. tá? Então, você chama de mos moscas, você chama flies. Então, tem moscas em todo lugar. Então, vamos cadê aqui? Ó, cadê o nosso verbo? There are flies where? Everywhere. Então, respondeu a pergunta onde em todo lugar, então everywhere é o nosso advérbio de lugar. I couldn't find the kids anywhere. Eu não consegui encontrar as crianças em nenhum lugar. I couldn't find the kids where? Anywhere. Então, anywhere é o nosso advérbio, tá? De novo, não tem que saber. Ah, e onde que está agora? É diferente se você quer prestar uma prova por exemplo TOEFL, tá aí é bom saber porque às vezes tem umas perguntas assim se você quiser ser mal pair, tem que saber porque na provinha lá da agência eles têm umas perguntas de gramática e aí temos advérbios de tempo time e fala quando que o verbo aconteceu ou acontece então, alguns advérbios. O now, agora. I want to sleep now. Eu quero dormir agora. Qual que é o meu advérbio? Now, agora. Later. Então, aqui tem um erro muito clássico: que é a diferença entre late and later. Later. Later é depois. Né? Então, ou oh, eu vou depois na farmácia. Ou depois eu falo com você. I'll talk to you later. Eu falo com você depois. Late é atrasado. Tarde. Por exemplo, ou oh, um, it's late. Tá tarde. It's getting late. Tá ficando tarde. I woke up late. Ou eu dormi até a tarde. Ou eu acordei atrasado. Vai dependendo do contexto. Então, later, later é depois, late é atrasado ou à tarde, ou de, muito tarde, né, tipo, ta, ta, não à tarde, tarde, sem o um A, né, são então, só tarde, o português não tá indo. O tomorrow, tomorrow, que é o amanhã, everyday, todo dia, once a week, então uma vez por semana, e aí, uma coisinha aqui, né? Once a week. Ai quantas vezes você foi na farmácia? One time a week. One time and two times não tá errado. Porém, quando é one time and two time, a gente utiliza once or twice a week. Once or twice a day. A gente realmente geralmente não usa one time and two times. A gente fala once or twice. Quantas vezes você foi andar o seu cachorro na semana passada? Oh, I walked my dog um, twice a week. Good morning, Juan. Então, sempre pensar nisso, tá? Quando eu quero falar one time and two times, eu uso once a week and twice a week, once a day, once and twice. É o mais usado. Lately. E aí o nosso T aqui para essa na pronunciação. Lately. Né? Aquele som glotal que eu já falei lá no Instagram lately. O just. O just ele é, um daquela, é uma daquelas palavras que tem muitos significados. Muitos mesmo. Então, o just ele pode ser justo. O just pode ser apenas, o just pode ser advérbio. Tipo assim, acabei de fazer isso. I just did, uh, did this. Eu acabei de fazer isso. I just did this. Então, quando é advérbio de lugar, quando ele se funciona como advérbio, é esse eu acabei de fazer. Agora, nesse exato momento. Por exemplo, ó, vou tomar meu chá. I just drank tea. Então, eu acabei de beber meu chá. Entendeu? Recently, e aí de novo o no nosso T glotal. Recently, que é recentemente during, during, que é durante. O yet, que é ainda. I haven't I haven't changed yet. Eu ainda não me troquei ainda. Então esse ainda é o yet. O soon, que é em breve ou até até logo, tipo logo, não até logo, mas logo. Então em breve ou logo. E o sometimes, que é às vezes, né? Às vezes. Então, olha os exemplos. There are always many dogs at the park. E aí, um erro muito comum que as pessoas cometem também, e é uma live que eu quero fazer, dos erros mais comuns que a gente comete quando a gente tá falando inglês é esse negócio de um, The Park have many dogs. Se eu falo the park have many dogs. Eu estou falando que naquele parque tem muitos cachorros, no sentido que é do, do parque aqueles cachorros. Mas se quero falar há muitos cachorros no parque, eu não posso falar have, eu tenho que falar there are. E eu sinto que muitas vezes vocês querem falar have porque é assim que falaria no português. Porém, em inglês, tem que utilizar there is and there are. Então, there are always many dogs at the park. There are many dogs at the park. When Always, né? Então respondi a pergunta: quando, always, meu advérbio. Merlin never pees in the house. Então Merlin nunca faz xixi na casa, dentro de casa. Então, quão frequente, né? É, não com frequente, quando, never, never. verdade, gente, eu acho que eu cometi um erro aqui, tá? Vou ser sincera com vocês. Always e never não são adverbios de tempo, eles são adverbios de frequência. Mas se eu falar assim, ó, there are many dogs at the park um, every day. Então aí every day é o meu adverbio de tempo, né? Quando? Merlin peed um, in the house recently. Então quando que o Merlin mijou na casa? Recently. Então, essa daqui eu acho que estava dormindo e eu cometi esse erro. Então, aqui eu vou trocar. Porque always e never são advérbios de frequência. Então, eu tenho que colocar aqui, por exemplo, um every day. Merlin in the house um, sometimes. Obrigada por me corrigirem, galera. <laughs> Brincadeira. Enfim, aí vamos falar aqui dos advérbios de intensidade. Que eles mostram algum degrau de intensidade. Então, almost, quite, nearly, too, enough, so, very. E eles mostram intensidade de, de quanto? Ah, eu gosto de sorvete. O quanto você gosta de sorvete? A intensidade. Então ele adiciona essa intensidade. I am very busy. Eu estou muito ocupada. O very é muito. Então ele mostra a intensidade. Quanto ocupada você está? Muito. Então, advérbio de intensidade. John has enough food. Então o John tem. É, comida. Tem bastante comida. Não, tem. Tem comida. Ou bastante? Hum, acho que bastante comida. Não é bastante no sentido de muita, mas é assim. Eu, <laughs> não sei falar em português. Ah, eu acho que vocês entenderam. Mas enough, então, mostra a intensidade. Sheila is quite late. O quão, quão atrasada está a Sheila? Quite. Então, um pouco. O pouco mostra a intensidade. Um pouco. O quanto você está cansada? A little. Né? Então, um pouco. Um pouco é mostra a minha intensidade nessa frase. Então, por exemplo, sempre que eu quero mostrar a intensidade, eu falo assim. O que as pessoas cometem é colocar o very, o enough, ou quite, ou so much depois. Ou antes. Depende. Ó, oh, I am busy very. Faz sentido? Não. Então, very tem que vir antes do busy. Agora, I am so busy. Também antes. Um... Tô pensando em algum outro exemplo. I like you very much. Eu gosto de você muito. E aí, o very much, ele vem depois, tá? Então, aqui você tem que colocar o advérbio sempre perto da palavra que você tá modificando, mas também tem que fazer sentido. E às vezes vai muito de ouvido, sabe? Então, I am busy very não faz sentido. E se eu falar uh, I like you, I so much like you, também não fica meio estranha a, a frase. Então aí eu sei, I like you so much. E que é tá tal um negócio, né? Você vê uma coisa e você copia. Então, ah, eu assisti isso agora eu vou copiar. Copia. Então, advérbios que modificam os verbos. Eles modificam o verbo, descrevem a, como a ação está acontecendo e algumas palavras: how, in what manner, when and where. Então, eles vão responder essas perguntas. Advérbios que modificam verbos. Vão responder as perguntas. How? In what manner? When, and where? Can you open the door? In what manner? Quickly. Então, rapidamente. Você pode abrir a, a porta rapidamente? In, in what manner? De que maneira? Rapidamente. Did you call your mom yesterday? Você, é, você ligou para tua mãe ontem? Did you call your mom when? Yesterday. I cook too much. I cook in what manner? Too much. I always do the dishes. I do the dishes how often? Always. She never complains about anything. She never she complains about anything. In what manner? How frequent? Never. Read the instructions carefully. In what manner should I read the structures? instructions carefully? Então, ó, eu cozinho muito, número 3. Eu sempre faço a louça, número 4. Ela nunca reclama de, sobre nada, número 5. É, Leia as instruções cuidadosamente, carefully, número 6. Então, quickly. Yesterday, too much, always, never. Carefully são adverbs. Pode ver que nem todos acabam com, acabam com LY. E aí, vocês lembram lá dos linking verbs? O que são os linking verbs? São aqueles que ligam o sujeito com o objeto. Eu tenho que saber o que é objeto? Não. Mas tem que saber o que é linking verb. Por quê? Muito importante. Já vou te explicar o porquê. Então, geralmente, os linking verbs são os verbos to be, em todos os tempos verbais, por exemplo, am, is, are, were, and was. E os verbos de, sens, de sense, né? Sensoriais e de estado. Por exemplo, to feel, to taste, to hear. Então, são verbos de sense e estado. To seem. Então, ó, feel, smell, sound, become, appear, believe, seem são verbos de ou senso ou state. E aí, toda vez que nós temos esses linking verbs, logo após tem que ser um adjetivo e não um advérbio. Então, ó, the chicken smells bad. Eu tô descrevendo um verbo. Como que a galinha cheira? Ruim. Mas ele é um verbo sensorial. Smell. Então, eu não posso utilizar badly. Badly. Tem que ser um adjetivo. Bad. Bad. E aí, qual que é a diferença de ruim para cama, né? Porque cama é bad. Pronunciação, ó. Bad, bad. Her vision is amazing. Her vision. Vision é um verbo sensorial, né? então se eu falar her vision is amazingly tá errado tá errado então is amazing it seems great então parece ótimo posso falar greatly não porque depois de um verbo de sensorial depois de um verbo sensorial e estado tem que vir um adjetivo então há alguns adjetivos tem alguns que eles não mudam forma que eles vão continuar é, tanto a mesma palavra para adjetivo e a mesma palavra para advérbio. Oh, Ó, quick and quickly, eles mudam. Easy and easily, eles mudam. Já as palavras hard, fast, safe, long and far eles não vão mudar quando eles forem transformados para adjetivo. Alguns ainda as pessoas utilizam. Por exemplo, hardly, safely. Algumas pessoas utilizam e aí virou aceitável. Mas o fastly não existe. Longly não existe. Farly não existe. Tá? Então só prestar atenção. Não posso falar. Oh, she runs fastly. She runs fast. Acabou. She works hard. She works hardly. Não, não. She works hard. Mas às vezes eu posso falar assim, ó. I hardly ever work. Eu raramente, né, trabalho. Aí, beleza. I hardly ever work. Mas se eu falar assim, I work hard, ali tá errado. Tem que ser I work hard. Por quê? Aceita. Só aceitar. Outros também, ó. Soon, now, later, clean, close, tá? Então, soon, logo, now, agora, later, depois, clean, limpo, close, fechar ou perto. Eu não posso falar soonly, nowly, laterly, cleanly, closely. O closely. É, eu nunca ouvi mesmo. Então, ó, she drives fastly ou she drives fast. Eu não posso falar fastly. Nem existe. She drives fast. Então, algumas frases pra vocês aqui preencherem, tá? Driele speaks, e aí a palavra é fast, como que ficaria? Amanda, read the book, e aí qual que é a palavra, né? É careful. Então, como que ficaria? The lasagna tasted delicious, como que ficaria? Drive, e aí a palavra é safe, como que ficaria? Can you speak slow? E aí, como que ficaria como adverbio, please? Então, é só escolher a sentença, é, a palavra correta. Maria looks beautiful. Então, qual que ficaria a versão aqui? I think John works hard or hardly. Sheila is going to the mall. E qual que é um adverbio que eu poderia usar aqui depois do mall? Maria is at. E qual que é um adverbio que eu posso utilizar? John is Extreme happy about his promotion. Qualquer é a versão que eu tenho que utilizar? Então, podem é, pensar aí um pouco. E se vocês quiserem mandar as respostas no chat, por mim, tudo bem. Eu posso esperar. para ver se vocês pegaram aqui como que vocês podem falar. Por exemplo, uma conversação. Oh, Ou Dreally speaks. O que? Como que eu falo? Ou oh, Amanda re read that book careful. Como? Careful, será que é assim que eu falo? Então me manda a resposta. Isso daqui vai te ajudar muito na sua fala. Por mais que eu apresentei muita regra, vai te vai te ajudar muito na fala. Então pode aí respondendo que eu estou olhando. Tem respostas, galera? Vocês não sabem? Sabem sim. Podem responder, sem medo. Vamos lá, a primeira. D'Arielle speaks... Como que eu falo aqui? Qual que é a versão do meu verbo? Do meu advérbio? Ou vocês estão tímidos ou vocês não sei, gente. Vocês não querem responder? É uma chance de vocês aprenderem, porque se vocês errarem eu posso corrigir, mas enfim, né? Se vocês não quiserem, não querem. Ó, oh, Adriella speaks fast. Amanda read the book carefully. The lasagna tasted delicious. Drive safe. Eu não sei porque tá festa ali, ali, mas é... não é festa ali, é safe. Cadê? Que Safe. Can you speak slowly, please? Maria looks beautiful. I think John works hard. Sheila is going to the mall today. Maria is at the grocery store. E aí, aqui não tem uma resposta certa ou correta. Você tem que escolher. Escolher um advérbio apropriado apenas. John is extremely happy about his promotion. Então, se tiver alguma dúvida, pode mandar. Mas o fast, como eu já falei, não tem a forma fastly, né? não tem a forma de advérbio. Safely não precisa, porque o safe em si já é um advérbio. Um, o Hard também, eu não posso falar hardly nesse caso aqui, então é só hard. Delicious, porque é tasted, e tasted é um linking verb, lembra lá? Um, um, um verbo que fala de sensorial, né? Então não posso. E cadê o outro aqui? Ah, Maria looks beautiful. Por que, que não beautifully? Porque é look, né? Então, look é um outro verbo de senso, sensorial. E aí, tem os adverbios que modificam os adjetivos. O que, que é um adjetivo? Eu já falei. Você descreve um sujeito com usando, usando um adjetivo. Por exemplo, a Adriele tem cabelo marrom. Então, cabelo marrom é um adjetivo. O marrom é um adjetivo. They describe someone or something. Drielly has dark hair. Então, o um adjetivo aqui é o dark, porque está descrevendo o meu substantivo hair. E aí, ele dá mais detalhes sobre o substantivo. Então, ó, that is a very interesting book. Aquele é um livro muito interessante. Então, interesting pode ser um verbo, mas aqui ele está funcionando como adverbio, como adjetivo, na verdade, descrevendo o livro. E o very está descrevendo o meu adjetivo, quão interessante ele é. O quão, very. The book is so expensive. Então, expensive está descrevendo o livro, né? Então, é um adjetivo. E so está descrevendo o adjetivo. Quão caro é esse livro? Muito. So, Sheila bought an extremely heavy book. Qual é o adjetivo? Heavy. Então, Extremely virou o nosso advérbio que está modificando o meu advérbio. had an, incre an incredibly new book. Tá faltando um N aqui. Eu não sei porque tá com muitos erros aqui, não, gente. Mas eu sei inglês, viu? An, tá? Não é A, é N. Faltou um N aqui. An incredibly new book. Então, Adriele tinha um livro muito incrível. Então, incredibly, incredibly é o nosso adverbio. E eles adicionam um degrau de intensidade. Drielly was too fast. Drielly is too slow. The call is so boring. The class is very interesting. The horse ride was way too adventurous. The house is quite big. A mug is not extremely fragile. Nah. was fast. Fast é rápida. E aí nesse caso funciona como adjetivo, porque está descrevendo, né? Drielly, Drielly é fa é rápida. Então me descreve. Então ele é um adjetivo. O tio está mostrando o quão rápida. Então ele está descrevendo meu adjetivo. Então, ele está adicionando uma intensidade. E mesma coisa vale para o slow. Too slow, né? muito devagar. The call is so boring. Boring é entediante. Então, aquela ligação foi muito entediante. Entediante está descrevendo a ligação. Né? Então, é um adjetivo e o so é um advérbio de intensidade. The class is very interesting, né? Então a aula é muito interessante. Very interesting, interessante, adjetivo e o very seria o advérbio de intensidade. The horse ride, então a horse ride, sabe o que é isso? É quando você monta o cavalo. Então aquele passeio de cavalo foi muito aventuro aventureiro, aventuroso, <laughs> não sei. Mas o way to está dando uma intensidade para o adventurous. adventurous, né? Então, você pode falar horse ride quando você está andando de cavalo. The house is quite big. Big é um adjetivo e o quite está adicionando intensidade. Um pouco, né? Quite big. Então, a casa é um pouco grande. A mug is not extremely fragile. Uma caneca, mug, não é extremamente frágil. Fragile, tá? E advérbio ou adjetivo? Quando que eu sei se é advérbio? Igual nesse caso aqui, o fast. Como que eu sei que o fast é adjetivo e não advérbio? The car is very old. The car is very. Faz sentido se eu tirar o old? Faz sentido? Não. Então, se não faz sentido, é. O very é o nosso advérbio. Advérbio. Não fez sentido? Advérbio. The car is old. Tirei o very. Fez sentido? Fez. Então, o old é o nosso adjetivo. Então, vamos aqui, ó. Giulieli was to. Faz sentido? Não. Então, o too, ele é o nosso advérbio. Driele was fast. Faz sentido? Faz. Então, fast é o nosso adjetivo. Entendeu? Uma coisa que vocês pecam também, não vocês, né? Todos nós, é o a diferença do ed e para o ing. Então, boring, bored. Tiring, tired. A gente utiliza o ED quando a gente está descrevendo uma pessoa, a situação. Por exemplo, I am very tired. Eu estou bem cansada. Mas se eu falar o meu dia foi cansativo, My day was tiring. Porque eu estou descrevendo o meu dia. Então, eu não estou descrevendo uma pessoa, e sim uma situação. E aí eu utilizo o ing. Então, if it makes sense, adjective, if it doesn't make sense, adverb. Se faz sentido, adjetivo, se não, advérbio. E aí, adverbios que modificam advérbios. Eles falam assim: In what extent another adverb modifies a word? É intensificador. Por exemplo, palavras como quite, often, almost, somewhat. Por exemplo, Drielly was always very late. Drielly was very late. Ok, very, intensidade, mostrando aqui o late, que é o nosso adjetivo. Agora, o always, ele está adicionando mais informação sobre quem? Meu advérbio. Então, always very late são dois advérbios, um modificando o advérbio e o outro advérbio modificando o adjetivo que eu não posso utilizar. Drielli was always very late. Drielli types quite well. Então, a Drielli né, digita até que bem. The book is somewhat surprisingly heavy. Então, o livro é, de alguma maneira, surpreendentemente pesado. E aí tem algumas confusões que as pessoas é, têm ou fazem. Good or well, né? Bom ou well. E aí, o good é um adjetivo, sempre. I'm good, estou bem. Adjetivo descrevendo a minha situação bem. Well, pode ser os dois, mas a gente mais puxa para o advérbio, tá? Então, aqui, ó. Adjetivo, ele modifica o substantivo, she's a good girl. E o advérbio, ele vai modificar o meu verbo, the girl dances well. Então, ó, she's a good girl, né? Good girl, uma garota boa. Então, adjetivo. Mas como que ela dança? A garota, como que ela dança? Bem, well. Então, well é o meu advérbio. Então, ó, well, as an adjective means a person is well in health and well-being. É a única vez que você vai utilizar o well como adjetivo. Jurielle was sick, but now she's well. A Adrienne estava doente, mas agora ela está bem. E aí o well virou adjetivo descrevendo health, saúde and well-being, que é o bem-estar. Então, como adjetivo, o well ele tem esses dois significados, saúde e bem-estar. Do resto, ele é advérbio, descrevendo o meu verbo. The girl dances. How? How does she dance? Como que ela dança? Well. E aí, where to place? Então, ó, quando que a gente, aonde que a gente coloca o nosso advérbio? Closest to the word they are modifying. Então, perto da palavra que ele está modificando. Drielle never worked from home. Então, o never é o nosso advérbio e eu estou colocando ele perto da palavra que ele está modificando, que é o worked. Então, a Adrielle nunca trabalhou de casa. E aí, muito cuidado para não causar confusão de sentido. Às vezes, se você colocar né, alguns advérbios em diferentes partes e lugares da sua frase, você muda o sentido. Ó, Drielly only, only ate an apple. Drielly only ate an apple. Drielly ate only an apple. Então, quer dizer, na primeira, ó, only ate an apple. A única coisa que eu comi foi uma maçã. A única. Já na segunda quer dizer que eu comi apenas uma maçã. Entendeu a diferença? Então aqui eu comi apenas a maçã. Durante meu dia, talvez eu comi apenas a maçã. Eu não comi macarrão, banana, nada. Only ate an apple. Mas se eu falar ate only an apple, eu comi apenas uma maçã. Eu não comi duas maçãs, eu comi apenas uma. Entendeu a diferença de significado? Então toma só cuidado aonde você coloca esse advérbio. Do mais, a aula de hoje foi isso. Se vocês tiverem dúvida, podem colocar nos comentários. Se não, comecem já a utilizar esses advérbios para enriquecer o seu vocabulário também a sua fala. Vocês podem conferir o meu Instagram, segredo da fluência underline inglês, sempre posto por lá. também, se vocês têm interesse dos meus serviços de cursos, é, podem conferir o meu website, o segredodafluencia.com. E se você quiser estudar mais inglês, Aqui no YouTube tem muito mais vídeos, então é só checar lá. E aí, galera, dúvidas? Dúvidas sim ou não? Por que que tá no lugar errado? Não tá no lugar certo. Não tô entendendo. Hum. Não sei porque tava no lugar errado. Era aqui. Galera, se não tem perguntas, então eu vou terminar a nossa live por aqui. Eu não sei se deu algum problema de comunicação, o que, que foi. Mas eu agradeço muito a presença de todos vocês. Espero que tenham aprendido. Espero que essa live tenha sido boa de alguma maneira. A gente se vê na próxima live e também logo mais lá no Instagram, tá bom? Um grande beijo. Eu vejo vocês mais tarde e até mais.